Fantasmas. Eu sou um fantasma. Pessoas que já morreram e estão presas nesse plano por ainda terem coisas pendentes. O certo é se pensar que a primeira coisa que eles deveriam fazer seria resolver isso, não? Errado. Após morrer, eles não têm nenhuma lembrança de seu passado. Ou seja, são basicamente idiotas que ficam vagando por aí sem rumo. Realmente são idiotas. Escola. O ambiente agradável onde passamos mais da metade das nossas vidas convivendo com várias pessoas diferentes. Mas para Joey é um lugar de descanso. De paz. Onde ele pode simplesmente relaxar e esquecer completamente de seus problemas. Já tá dormindo, Joe? E aí, amigão? Brincadeirinha. Bora passar no tio Jaime depois da aula, parceiro? Ouvi falar que os pastéis estão baratinhos. Sabe, eu estou criando uma geladeira que manda mensagens pro passado. Quer me ajudar? Pô, não ignora a gente! Você é cruel, Joe! Nem dá atenção pra gente! Esse é Isaac. Um colega de classe de Joey. Ele tem surpreendentemente 300 de Q. Resumindo, um gênio. Por alguma razão, ele e Joey são amigos de infância. Eu acho que o seu parceiro desmaiou. Em contrapartida, esse é Leonardo. Um idiota. Ele é um arruaceiro que sempre se mete em brigas. Nem sei como eles se tornaram amigos. O que diabos vocês querem? Eu tava quase dormindo. Bem... Nós queremos ter nossa apresentação de personagem também! Acho que ele desmaiou de novo! Eu me sinto usado. Se você achou esse início de história interessante e gostou do quadrinho, você é fortemente indicado a compartilhar e dá uma olhada no criador dos quadrinhos na descrição. Tá o link dele, do Tapas e do Twitter dele, ali. Compartilhem, que é muito importante pra ele continuar fazendo essa comic, pra que eu possa dublar aqui pra vocês. E se vocês puderem, deem um apoio, um suporte pra ele lá, mandem uma doação, algo assim. Se possível, beleza? Até mais!